Fala galera, fala meu povo, tô de volta. Quanto tempo sem gravar um vídeo, hein? E hoje aqui eu vou mostrar um vídeo interessante, olha. Não conhecia, há pouco tempo foi inaugurado e a gente vai conhecer agora. Vou levar vocês para conhecer juntamente comigo esse grande parque aqui na cidade de Timon. Timon Maranhão, tá aí, ó. Walter Park, Gran Walter Park. Vou mostrar aqui para vocês, vamos lá para dentro depois, mostrar tudo direitinho para vocês, tá? Então, não sai daí não, tá só começando. É show, papai, vamos que vamos. Galera, primeira parte já façamos aí, ó. Vocês viram a segurança aí, olha só que legal. A galera tá vindo aí, ó. Deixa eu virar aqui. Todo mundo passou pela revista, detectou de metal. E é isso aí, vamos que vamos. Vamos conhecer lá dentro agora aqui, ó. Olha lá. Vamos ver. Minha turma, olha só aqui, fica no alto, né? Ali a BR-316, a gente veio de lá, tá? Bem movimentado. Hoje é um feriado, né? E ó, natureza muito bonita, tá? A 316 ali, ó, a gente tem muito vídeo dela, mas lá no Piauí, lá na cidade de Campo Grande do Piauí, na cidade de Picos. Então aí, ó, a turma já chegou, já tá todo mundo aqui, ó, na mesa. Tá aí o Breno, Maria Carmen, Vitor Matheus, aqui o Luizão, o Leandro. E a gente vai mostrar agora um pouquinho do parque, tá? Aí no final a gente fecha, aí eu digo qual foi a minha opinião aqui sobre o Gran Walter Park aqui em Timon. E olha só, meu povo, bem na entrada, ó, a gente já tem essa parte aqui, ó, piscina baby, pra criançada se divertir à vontade aqui, ó. Olha o balde derramando, ó. E tem muitos brinquedos, a profundidade é bem rasinho aqui, é só pra criancinha mesmo de colo, viu? Pra bebezinho. A criançada deve se divertir muito ali, ó. O balde vai já encher e vai virar de novo. E tudo bem temático. Olha, tem um dino, tem um sapo, né? Tem uma orca. Os lapizinhos aqui, ó, lápis de cor, jogando água, né? Então, assim, muito interessante. Um pelicano e lá a baleia, a orca, né? E vamos só ver aqui esse balde aqui virando. Ele vai já virar. Quando eu vi chegando, ele virou. Vamos ver aí quanto tempo ele leva. É, virou, galera, virou. É isso aí, vamos que vamos.
galera. Fala, meu povo, essa é a parte que eu adoro. Essa sim, aí, vocês gostam aí, ó? Pense numa piabinha, um peixinho frito, uma jubinha, que tá top, show de bola aí, ó. Tá ou não tá? Show de bola. Show de bola. Chama, menino. Olha lá, o outro já chegou aí reclamando aí, o Breno aí, ó. Olha o Luizão chegando aí, ó. É isso aí, galera. Vamos que vamos. É, galera, chegou a hora boa. A hora da boia, olha. Eita, moqueca com camarão. Olha, arrozinho. E ali, carninha de sol com queijo em cima. E aí, presta? É show, papai. Vamos que vamos. Bom, e se você, diferente de mim, assim, né, tiver um espírito bem aventureiro mesmo, gostar de fortes emoções, ó, tem esse tubo água aqui, ó, ele é bem alto, tá, bem longo, e ele para aqui nessa piscina aqui também, então, uma boa profundidade. Vamos ver, tem gente subindo lá, mas eu não sei se eles vão se aventurar e se eles vão descer, né? Vamos ver se eles vão descer. E aí a gente acompanha aqui. Tem lá, tem uns corajosos lá que subiram. Estão pegando lá as explicações, né? Tem uma pessoa lá para explicar direitinho como é que deve proceder para descer. Enfim, vamos aqui ver se a gente consegue gravar. É, estão com coragem. Eles estão com coragem. E aí, você teria coragem de descer? Teria ou não teria? Bora lá. Olha só. Sei não. Vamos ver. Bora lá. Opa, vieram o primeiro. Oh, água, água. É rápido, hein? Velocidade boa, viu? Pois é, tá aí, ó. O que é as normas de segurança? O que é permitido, o que não é? São três lances de escada. E vamos lá, subir lá. Vamos ver se a gente mostra lá de cima. Tá, vamos subindo, subindo, subindo. Tá. Uma subida bem confortável. Vamos ver o que é que nos aguarda lá de cima. Olha só, a vista não dá pra ver agora. Quando eu vou subir aqui, ele vai pro último lance de escada, que já tem uma altura boa. Olha só, já pega. Pega por cima já. Vamos, estamos no último lance aqui, ó. Vamos lá, vamos subir. Estamos no último lance. Turma ainda não desceu. Dá tempo de pegar ainda um aí. Mostrar pra vocês aqui de cima. Bom dia, olha só. 10 metros de altura, 40 metros de percurso. E é isso aí. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Tá aqui a nossa guarda-vidas, que fica aqui dando as orientações. E daqui de cima, olha o visual. Olha o visual. Olha só. Gente, é alto. É brincadeira não, vou mostrar pra vocês aí, ó. Realmente tem que ter coragem. Então é isso aí. Dá mais uma tomada aqui. Eu acabei de descer. Rapidinho aqui, galera, eu tinha falado no começo do vídeo que se aqui fosse bom, eu iria dizer. E se fosse ruim, eu ia falar da mesma forma, né? Minha opinião, excelente. Sem pareia. É show, papai. Pode vir. Eu a garanto. E aí, galera? Quer sempre me dizer, gostaram do vídeo, gostaram do local? Pois é, mais um vídeo trazendo aqui pra vocês. A primeira vez que eu tô vindo aqui também, não conhecia. Tô conhecendo junto com vocês. Olha aí, ó.
a garotinha lá se virando, ela ficou com medo, né? Eu acho que eu também teria medo. E vocês, teriam medo? Então é isso, galera. Até o nosso próximo encontro. A gente vai finalizando por aqui, porque agora eu já mostrei para vocês todo o parque. E agora eu vou aproveitar, né? Eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo encontro. Prometo que agora eu vou ficar mais frequente. Vou voltar com os vídeos aqui no canal, tá? A gente passou um tempo sem gravar, mas agora a gente vai voltar e retomar. Tava com muita saudade de vocês, de coração, né? Espero que vocês agora também voltem, que a gente possa ter aquele relacionamento legal. Eu aqui, vocês daí, e a gente emanando energia positiva, né? E o canal indo de bem, de vento em popa. Lembram como é que era o final? Ainda lembro? Lembra não? Paz e bem, galera. Muita paz e muito bem. É show, papai!